gente querida, estamos chegando! Bom dia, Apucarana, bom dia, Paraná, bom dia, Brasil! Estamos começando pelo canal 38, mais um programa Brentana TV, todos os domingos das 9 às 10 da manhã, com muita música, muita alegria, tem o quadro Espaço Talento, tem artistas profissionais, temos curiosidade, e assim é o nosso programa. E nós não vai demorar muito para abrir o programa não, que tem os meninos aí para agitar a barbaridade, contactado pelo Elber, que é o nosso colaborador, e o nosso produtor do programa é o Anderson, na direção do Juliano Tamia e toda a equipe, o Valdir Gaiteiro e o grupo Elo Fandangueiros. Ei, bom dia, Valdir! Bom dia, tudo bem? Beleza! Graças a Deus. Vamos estar com a gaita engraxada? Tamo com a gaita afinada e alumiando para tocar. Ei, passou os dedos, como é que sempre de carneiro nos dedos, né, Valdir? Isso! Já foi no formigueiro, que lá no Rio Grande, quando nasce uma criança, se coloca no formigueiro para ficar esperto, né? Ô, oh, louco, hein? Bom dia, Gil. Beleza? Bom dia. É um prazer imenso mais uma vez estarmos aqui junto. Esse pessoal maravilhoso que deixa a gente, sabe, à vontade. Opa. E você também. Obrigado. Tá, obrigado pela oportunidade. Esse menino aqui, né? Esse jovem que tá obrigado. Aí. Obrigado. Aí tá, não quer forçar a base, é demais, né? Bom dia, Leandro. Adriano. Adriano, puxa aí, tô trocando, não. Tudo bom? Tudo bem, obrigado. Tá com o microfone sem fio aí, né? É, tá. O menino tá chique no último. O Cícero, tudo bem, Cícero? Bem, graças a Deus. Eu falo o Cicinho, né? É. O homem do contrabaixo. É. Toda vida que eu nunca vi ele abraçado com a mulher, sempre com o contrabaixo. Sempre com o contrabaixo. Tem hora também pra tudo, né, Cícero? Tem, tem. Mas nós vamos começar com a música bem animada pra animar o programa Brentana TV. Hoje o conjunto, o Valdir Gaiteiro e o grupo Elo Fandangueiros. Isso. Quer dizer, canta mesclado, canta de tudo um pouco. Mas faz de tudo um pouco aí. Vaneira, bugio, bolero, valsa, machinha. Sertanejo cantado, assim. Sertanejo sim. Também, sertanejo também. Vamos fazer um sertanejão depois também aí, professor. Isso. Vamos lá, vamos abrir a parte musical com o grupo do Valdir Gaiteiro e o grupo Elo Fandangueiro. Vamos fazer um popurrozinho de bugio agora pra vocês aí. Põe o bugio pra cantar aí. Só fica animado quando sai a Doralice. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. O fandango só fica animado quando sai a Doralice. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. Vou convidar a morena pra ser dessa dançadeira que a gente nota, para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da bota. Virar a morena parceira, essa dançadeira que a gente nota, para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola. Este é o fandango bom, vai até de madrugada, só pra fazer a xiroca, fica meio apaixonado. Tá chegando o bujo de chaleira preta pra vocês, né? Bem perto do portão preto, parece que já estão vendo. Cuia bem grande com erva, chimarrão que está correndo. Mais uma
vez, gaiteiro, véi. Chinoquinha, vem pra sala, vem como é bom dançar. Tu ensina a dançar bugio, eu ensino a namorar. O balanço do bugio, dois passos pra cada lado. Tu ensina do jeitinho, eu ensino a namorar. Ai, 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 onde é que já se viu? Ai, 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 não sabe dançar bugio. E o povo sabe dançar bugio bem direitinho, hein? Dança risca na sala, devagarzinho aí, né? Beleza! O pessoal dançou em casa, tenho certeza, né? Bate o pé, eu tava batendo o pé aqui, né? Dançar sozinho também não dá, né? Que legal, hein, gente? Tá aí o grupo Valdir Gaiteiro e o grupo Elo Fandangueiros no programa Brentana TV. Você pode se inscrever. Eu já deixei o nosso telefone, que é o 999-626350. Nosso Facebook, Brentan Comunicador. Hoje é o último dia do rodeio, né? Lá no Tropical Shopping, na saída para Arapongas, que é uma promoção do Pesqueiro Rei do Peixe. Tem artista, tem DJ. Hoje está bonito de novo. A festa do rodeio promovido pelo Pesqueiro Rei do Peixe. Rodeio, né? Marco Brasil, Companhia Limitada. Então, hoje, ali na saída para Araponga, no Tropical Shopping, né? Então, tá bom. O pessoal gosta, a juventude gosta. Nós gostamos, né? Isso. Valdir, toca sanfona desde pequeno, Valdir? Desde os 14 anos de idade. A mãe é. Falou da idade, ele falou do tamanho. Ele saiu, saiu bem, viu? Porque ele não é muito alto, né? Então eu falei, vamos ver o que ele vai... Saiu bem. Beleza, gostei dos bugio aí. Bugio é um macaco que adivinha a chuva, né? Ué, ele dá uma gemida. É assim, Gil? Os gaiteiros que... lá no Rio Grande, eles ficavam na beira do fogo, né? Sim. Contando caos na beira do... E daí, escutava os bugios nas florestas, faz né? Faz o barulhão lá. E daí... Então é no ritmo, assim que... O gaiteiro tava com a gaita, começou a fazer também. Então, o bugio... Eu sei que era... então é no ritmo. Então, olha aí, tá vendo? Você vai vivendo e aprendendo, né? Então, ele interessante, hein? Bugio é uma dança famosa lá no Rio Grande, né? É, daí surgiu a dança do bugio. É através dos caos que essa... Antigamente o pessoal ficava contando causas na beira do fogo, acendia o fogo, né? Exato. E tinha aqueles matos, começava a escutar o barulho do bugio lá roncar, né? Aí criou a dança do bugio, o ronco do bugio, né? Muito bem, desde pequeno, então. Desde 14 anos. Desde os 14 anos, né? Tá bom. Vocês vão cantar mais uma, legal, né? Foi um meio pupurri aí. Vou fazer um pouquinho de shot agora. Shot? Isso. Então tá bom. Tá aí o grupo do Valdir Gaiteiro e Elo Fandangueiros. Meninos, Bom Barbaridade, Cícero, o Adriano, Gil e o Valdir. Ripa na chulipa, então. Então vamos lá de shot. Vamos embora. Moçada! Quem quiser puxar as cadeiras aí, pode ir puxando, hein, velho? Vamos que vamos aí. Como eu quis se ver agora, meu irmãozinho, foi tão bonito e dava gosto de se olhar. Pedi a graça em curar minha morada, quando a sinoca resolveu me abandonar. Chimarreando só, olhar perdido com saudade do meu bem. Chimarreando só, esse amargo é mais amargo que se dei. Chimarreando só, olhar perdido com saudade do meu bem. Chimarreando só, esse amargo é mais amargo que se tem. Esse shot aí, meu velho, tá ligado? É o shot do amor, meu velho. Vou fazer as paz. O amor é coisa linda. O amor é coisa linda, nós devemos cultivar. E te chorará saudade, eu e tu vamos dançar. E te chorará saudade, eu e tu vamos dançar.
bom demais, hein, Deus? Ah, chegando aquele chamada pra vocês aí. O lenço me identifica. Grande, o mate contrega. É um rio grande, encanto mil. Esboça tudo pelo Brasil. Em selada, os parreirais. Da uva vem o vinho do povo. Vem o carinho, o bom da dele. Eu quero mais. Arrolha. É, mas é animado, hein? O menino acerta a tecla, não sai fora de jeito nenhum, hein? Não, aqui. E o Gil tá aquele. E aqui, falar pra vocês, os três aí são a base aí que falar pra você, não tem como. Não, olha, deu vontade de dançar sozinho, imaginando aqui a prenda do lado, né? De vestido de prenda, assim. Ei, lasqueira. É uma tradição. Eu lembrei da. A família do Dilão, a Helena e a minha filha dele, Silene, né? Ela fala assim que acha mais bonita a tradição gaúcha. Inclusive, eu acho que tinha que mostrar mais a tradição dos estados. Cada estado tem um ritmo. É um país diferente, o nosso país, né? Você vê, os paranaenses é um ritmo, o paulista é outro, os baianos é outro. E os gaúchos, eles têm um orgulho danado, né? Eles falam muito da tradição deles, né? Eu gosto do churrasco, né, Cícero? Olha, eu quero mandar um abraço pro Wendel. O Wendel é um novo patrocinador do nosso programa. E a Apucarana, vocês sabem que tem WM Flores para todo o Vale do Ivaí. Mais de 50 espécies de flores para você comprar no varejo, no atacado. Então deixe seu jardim, sua casa, sua floreira mais bonita. Venha conhecer WM Flores na Vila Nova, 50 metros do supermercado econômico e com exposição de todo tipo de flores. Você sabe que flor é vida. Como o Gilano estava comentando assim com a gente, né? Desde quando nasce, ganha flores, né? Aí no batizado, aí no namoro, dá flores, no casamento, dia das mães, é tanto época que usa as flores, né? Eu achei interessante isso aí, é verdade. E eles têm mais de 50 espécies de flores. É ali na Vila Nova, 50 metros do Mercado Econômico. Um abraço para o Wendel, o telefone 999, são 39 seguidos, 32-29-55. Olha, que coisa mais linda, eu vou lá, fico só olhando, vou lá para passear, para ver tantas flores. Olha, pertinho do Mercado Econômico, hoje domingo está aberto até 1 da tarde. Mercado Econômico, que é bom de preço, é bom de prazo, é bom de estacionamento. Vale a pena no Mercado Econômico da Vila Nova e no Jardim Ponta Grossa. Mas agora nós temos um intervalinho comercial, mas a gente volta rapidinho. Ah, eu tenho que mandar um abraço, aqueles abraços. Eu estava limpando a calçada esse dia com um facãozinho, catina dos matos, e parou um rapaz, ele é baixinho, ele chama Serginho. É lá do Vale Verde. E ele falou assim, ele é tão animado, Brentão, eu não pego o seu programa, e ele faz transfusão de sangue. Ele tem um problema de, não sei se é uma anemia muito crônica, ele falou que é leucemia, eu não quis ouvir isso, não. E ele falou assim, mas ele estava animado, está bom de cor, 2 vezes por semana, ele recebe sangue, e eu fiquei até emocionado, falei, tem gente que tem tudo e está triste. Ele enfrentando, mas ele estava animado. Ele falou, é gostoso domingo, a gente fica animado ver você falar abobrinha, brincar com os artistas, os cantores. Serginho, um grande abraço para você. Merece até um beijo, né? Uma pessoa assim. Deus abençoe. Agora a gente vai fatura, mas é rapidinho. Fica aí no jeitinho, que já já vocês cantam de novo. Ambra Luz, a loja especializada em acabamentos e decorações para a sua construção. Temos telhas naturais, esmaltadas em diversas cores, tijolos e pedras decorativas, pedras para jardins, pedras térmicas para piscinas, calçadas para rampas, churrasqueiras pré-moldadas com kit giratório elétrico, grande variedade de mesas de pedras, revestimento rústico como pedras, tijolos em diversos modelos e plaquetas para revestimento de parede. E mais dezenas de artigos decorativos. Ambra Luz, do amigo Daniel. Entregamos para todo o Vale do Ivaí. Há mais de 25 anos no mesmo endereço. Rua Osório Ribas de Paula, 1454, em frente à Igreja Divino Espírito Santo. Telefone 3423-0323. Ambra Luz, a solução ideal para construir o seu espaço de lazer.
Está pensando em trocar de carro? A Finincast Veículos tem o que você procura. Está precisando vender seu carro? A Finincast compra à vista. Quer dar seu carro de entrada em um novo veículo? Temos a melhor avaliação da cidade. Venha fazer o melhor negócio na hora de comprar, vender ou trocar de veículo na Finincast Veículos. Contamos com duas amplas lojas, com grande estoque de marcas e modelos, com ótima avaliação do seu usado, qualidade, confiabilidade e respeito ao consumidor. Veículos seminovos, revisados e periciados com procedência. O seu melhor negócio está na Finincast Veículos. E se precisar financiar, temos parcerias com os maiores e melhores bancos e financeiras do Brasil. E podemos ajudar a escolher as prestações que cabem no seu bolso. Finincast Veículos. Venha nos fazer uma visita. Na Avenida Curitiba, 1538 e na Avenida Paraná, 204. Anexo ao Posto Brasil Sul 2. Alô, meu povo! Alô, Apucarana e toda a região. Quem vos fala se apresenta. Sou doçura, sou pimenta, sou grosso e gentil. Sou trovão, sou tempestade, sou do campo da cidade. Eu sou o Marco Brasil. Agora é pra valer. De 14 a 17 do mês de novembro. Tá chegando a hora. Rodeio mais esperado do ano na região de Apucarana. Vem aí, Rodeio Expo Tilápia 2019. Com a presença dos melhores cowboys, grandes companhias de rodeio, grandes shows. No primeiro dia, na abertura, dia 14, a narração é minha, Marco Brasil, tem João Lucas e Walter Filho. Dia 15 tem Manute. Dia 16 tem o grande João Lucas. Dia 17, DJ Wagner. Atenção, amigos e irmãos caminhoneiros. Só fera, local, shopping tropical. Mais uma realização, Pesqueiro Rei do Peixe. Você é o nosso convidado de 14 a 17. O chão vai tremer em Apucarana. Sensacional rodeio de Apucarana. Depois de tantos anos, a narração do grande Xandão, voz comercial padrão Boca, e a narração na abertura é minha, Marco Brasil, você é o nosso convidado. Tchê, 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 tchê! Clientes do transporte coletivo de Apucarana, não use dinheiro no ônibus. Utilize o cartão Passe Fácil. Não perca tempo e torne sua viagem mais rápida. Com ele você tem mais praticidade, segurança e economia. Venha até a nossa loja e faça seu cartão Passe Fácil. Rua Rio Branco, número 652, sala 4. Para mais informações, ligue 3047-3177. VAL, transporte de qualidade. Só no Supermercado Econômico você encontra qualidade lá em cima e preços lá embaixo. Show de qualidade com preços imbatíveis. São ofertas de arrasar em todos os setores da loja. E você ainda tem o atendimento mais simpático da cidade. Lojas super organizadas e a maior variedade da região. Ah, não esqueça de conhecer a nossa padaria. Tem muitas delícias esperando por você. E se acabar o gás, temos o gás mais barato de Apucarana. Por isso, está comprovado. É muito mais vantagem comprar no Supermercado Econômico, com duas lojas em Apucarana, na Avenida Minas Gerais, número 2373, e na Avenida Mato Grosso, número 1452. Aos domingos atendemos até às 13 horas. Supermercado Econômico, o cifrão da economia. Atenção, pecuaristas de pequeno, médio e grande porte. Dê o melhor para o seu gado de leite ou engorda. Conheça a ração peletizada e farelada da Nual. Vendemos em qualquer quantia. E para equinos, temos a ração Nual Horse. Nual Nutrimentos do Amigo Martins. Venha nos fazer uma visita. Estamos instalados na rua José Campoy, número 163, no Parque Industrial Sul. Em frente ao Exército de Apucarana, saída para a Califórnia. Telefone 43-3423-7 001. Eu disse Nual Nutrimentos. Já reparou que existem flores em todos os momentos da sua vida? No nascimento, aniversário, namoro, casamento, dia das mães e todas outras datas importantes. Pois é, flor todo mundo gosta. E Apucarana tem WM Flores, com todos os tipos de flores. Deixe seu jardim, sua floreira muito mais bonita. Vendemos no atacado ou varejo com vasos a partir de R$ 3,00. WM Flores, na Avenida Minas Gerais, número 2457. A 50 metros do Supermercado Econômico na Vila Nova. Fone 3422-0210 e 99932-2955. Atenção Apucarana e Vale do Ivaí. Não perca a nossa feira de flores que vai acontecer de 5 a 8 de dezembro na nossa loja.
Oi, estamos de volta, depois do Elo Fandangueiros. Eu tenho uma moça aqui no nosso programa, mas antes eu quero dizer para você, como ela vai entrar no Espaço Talento, vontade de cantar na TV, você também de longe, que está vendo o nosso programa nesse domingo abençoado, você pode se inscrever, o nosso WhatsApp é o 999-626350 e tem o Facebook Brentan Comunicador. Aí você vem direto no nosso programa e tem a oportunidade de mostrar o seu talento. Você é das cidades vizinhas, é beleza, hein? Até para vender produtos, né? Vender produtos, a gente vai em mais de 40 municípios, você tem alguma coisa a vender para o agricultor, anunciando nosso programa, o pessoal fica sabendo, porque o negócio pegou, hein? É, já fez um ano, está fazendo um ano agora, que a gente está aqui no Canal 38, em TV Digital, voando, né? Atravessando as fronteiras dos municípios, passando... Nós passa sem pinguela, sem ponte, e nós vamos de município em município, casa por casa, e levando nossa alegria todos os domingos. Essa moça, ela tinha um sonho de cantar na televisão, mas antes dela falar do sonho, eu falo bom dia. Bom dia, Tânia. Bom dia, tudo bem? Tudo bom, e você? Tudo bem, graças a Deus. É verdade que você tinha, assim, um sonho de cantar na TV? Sim. Por exemplo, você vê programas de gente famosa em rede nacional, aí você fala, puxa, será que um dia eu tenho essa chance? É isso que você pensa? Isso que eu penso. É, mas desde menina ou agora que surgiu? Desde menina, tive a oportunidade uma vez, mas minha mãe não deixou. Ah, a mãe não deixou? Não. As mães eram brabas? Brava, antigamente. Não, não faz tanto tempo isso, né? Quem é brabo até hoje. É, então a mãe falou, ah, não, não vai não e tal. Não, não deixou, não aceitou por causa da religião. Sim. E agora eu sou dona de mim. Isso ficou dentro de você? Ficou. Então, é, você ficou quando... Eu falo, gente, quando você tem um plano, a vida é uma só. E ela, a fase da gente passa, a idade passa, então você tem que... Não pode deixar. Tem muitas vezes que você deixa de fazer uma coisa, pois lá na frente você arrepende. Por que que eu fui um banana? Eu ia falar outra coisa se nós estivéssemos fora do ar aqui, né? Por que que eu fui um banana, né? E por que que eu não fui? Por que que eu não fiz um teste de futebol? Por que que eu não fui cantar? Por que que eu não fiz um teste? Por que que eu não estudei isso, aquilo? Porque tem gente que estuda coisa errada. Bom, então você aqui não está ganhando nada, mas pelo menos você está realizando... Meu sonho. Meu sonho. E o que, que você vai cantar, Tânia? Andorinhas. Você é de Apucarana mesmo? Sou, né? De Apucarana. As andorinhas? Isso. Puxa lá, vida. Vamos ouvir a Tânia realizando um sonho de cantar na televisão, no programa do Brentan. As andorinhas voltaram e eu também voltei, pousando o velho ninho que um dia aqui deixei. Nós somos andorinhas que voam e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas, grande dor. Igual a andorinha, parte sonhando, mas foi tudo em vão. Voltei pra felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. As andorinhas voltaram e eu também voltei, pousar num velho ninho que um dia aqui deixei. Somos andorinhas que voam e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas com grande dor. Igual a andorinha, eu parti sonhando, mas foi tudo em vão. Voltei sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não traz verão.
Voltei sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. Bem, você não cantou de pequenininha, mas agora que tá grandinha, cantou as andorinhas. Graças a Deus. E é bem afinadinha. Que bom. Mas dá frio na barriga? Você falou dá que... muito frio na barriga, muito. Medo. Você tava emocionada, esse dia você falou com o Elber. Falei. E daí você... Ele passou assim, para mim, um áudio, eu achei você falando assim, com a voz trêmula, uma emoção. De... Muito medo. Medo de encarar uma realidade que é um sonho. Eu sei duas coisas. Uma vontade... E o medo. De mostrar, de fazer isso, para depois não arrepender depois. E o medo de enfrentar a câmera, essas coisas? É, enfrentar a câmera e muitas pessoas, às vezes, jogam pedra em você, porque existe. Sim. Mas eu fiz o que Deus me tocou no meu coração, pedi através de uma pessoa que é um repórter, e ele passou para ele, eu tenho certeza. Quem que é o repórter? Aqui. É nosso aqui? Eu acho que é. Mas sim. Nem que não for. É, sim. É, Canal 38. Pode falar. Eu não lembro o nome dele, mas eu converso com ele no Face. Eu acho que é Ricardo, uma coisa assim. Rodrigo. Rodrigo. Isso, é o Rodrigo. Aí perguntando para ele se ele conhecia, ele falou que ia passar o nome para uma pessoa que conhecia. Já passou o medo? Passou. Um pouco. Tá vendo? Ô, gente, cada um tem a sua personalidade, a sua maneira. Tem gente que chega extrovertido, outro chega já mais devagar. Porque traz dentro de si uma personalidade, cada um é diferente do outro. E nosso programa abriu, não é abre a porta da esperança, como diz o Silvio, nós abre a porta da esperança, mas nós abre a oportunidade para as pessoas mostrar. E ela está realizando um sonho, né, Tânia? Estou. Então tá bom. E agora você vai cantar mais uma? Vou. Quer mandar um abraço? Fica à vontade. Quero mandar um abraço para os meus filhos que se encontram em casa. É? Uhum. Hoje é domingo, está todo mundo em casa. Estão todo mundo em casa e dizer que eu amo muito eles. Quantos filhos você tem? Eu tenho três. Três? Uma filha de 17, um filho de 9 e a menininha de 7. Muito bem, muito bem. Tá aí a Tânia mostrando o seu trabalho, realizando um sonho. E a gente agradece, Canal 38 agradece a participação no Espaço Talento. Obrigado. Muito obrigada eu. Eu quero agradecer a vocês todos e Deus abençoe vocês. Obrigado, né? Boa sorte para você. Agora vamos para a matéria, curiosidade, e a gente volta já já com ele, Fandangueiros. Muito bem, telespectador. Hoje estou tendo o prazer muito grande de estar visitando a propriedade aqui do Oswaldo, da Margarete, a dona Joanina, conhecer sua nova casa que eu não conhecia, mas tudo aqui anexado aonde ela morava. E Oswaldo Cusmal. Então eu fiquei sabendo que aquela avenida lá no Interlagos, que tem o nome de... Uns falam Cusmaú, não é Cusmaú, é Cusmal, que é o sobrenome do Oswaldo, que foi nominada o avô dele, que era Cusmal. Então a avenida lá no Interlago é Cusmal, é origem alemã, que é o avô do Oswaldo, que é o esposo da Margarete. E hoje nós veio no intuito de falar com a dona Joanina, né, que é uma pessoa muito querida, e nós estávamos olhando aqui o jardim, as flores que ela cultiva, ela não deixou. Ela tem 92, né, Oswaldo? 92 anos, e ela cultiva essas flores, esse jardim, é o dia inteiro mexendo. Aí quando ela para de mexer no jardim, ela vai estar bordando, fazendo crochê. Inclusive nós chegamos aqui, ela estava com um rolo de barbante lá para fazer os seus bordados, né? E o que eu achei interessante, que nós vamos ver daqui a pouco, é que nas casas dela tem vários quadros, inclusive na casa do Oswaldo e Margarete, na casa dela, o quadro da Santa Ceia. E geralmente é presente de pessoas que consideram demais Dona Joanina. Aqui, digamos assim, é uma parada turística, né? A Margarete já me disse. E a gente vai conversar. Daqui a pouquinho a Dona Joanina chega para a gente bater um papinho legal. Oswaldo. Oswaldo não vai falar, gosta de falar pouco, né? Mas, então, esse Cusmal é origem alemã? É, da alemão. Só que na Alemanha é um pouco diferente o nosso nome. É Cusmal. Mas aqui no Brasil é Cusmal. Cusmal. Uhum. Vocês falam Cusmal. Não, Cusmal. Cus é outra família. Sim, o cara não tem a família Cus também. Mas não são parentes nossos. Certo.
Legal. Eu falei assim, parece que é o fim da estrada aqui, a estrada vai para Cambira, aqui para... Sim, sai no Bela Vista do Bela Cambira. Bela Vista do Cambira, é. Lá não tem rodeio, uhum. Né? Isso, exatamente. Uhum. Nossa, a gente viu avestruz aí, você viu que tamanho? Chega a pesar 150 quilos um avestruz. Agora os ganso. O ganso, eles é tipo assim, é de um sino da entrada, né? Chegou alguma coisa diferente, o ganso, ele tem esse cantar, né? Esse grito. E eu tenho muito medo de ganso. Quando era moleque, ganso corria atrás da gente. Já vi também em várias matérias. O ganso é uma ave brava, né? Gosta de milho, gosta de comer capim. Não é um animal, mas é uma ave, mas gosta de comer capim. E o barulho dele dá medo. Quando estica o pescoço, vem para cima da gente. Olha aí, Angola. Estamos aqui ainda no sítio da Margarete e do Oswaldo, sítio Cusmão, né? E vendo essas aves, frango, angola, pato, ganso, avestruz que nós vimos aí, que pesa até 150 quilos. Né? É interessante. Aqui aproveita tudo, os pneus, pneu grande de trator é aproveitado para fazer um canteiro de flores, né? A dona Joanina planta, é incrível ver a idade de 92 anos, tanta coisa plantada que tem aqui pela mão dela, é uma benção. Essa briga dos gansos, eles estão escolhendo, estão disputando a fêmea, então eles vão começar a casar lá, é a idade deles, então eles ficam brigando, querendo ser ele o dono da namorada. Então ele fica querendo conquistar a fêmea, mostrar que ele é mais macho do que o outro. Então ali era macho que estava brigando para escolher a fêmea, tá no tempo de acasalamento dos gansos. Você viu, Caio? Que disputa, se a gente fosse assim, tava ralado, né? É uma alegria muito grande. Hoje nós estamos aqui na casa da dona Joanina. Claro, na casa da Margarete e do Oswaldo. Hoje descobrimos que o sobrenome é Cusmal, né? Aquela avenida que tem lá no Interlagos é o avô do Oswaldo. E ele sempre foi muito acolhedor, aqui é um ponto de caminhada turística. Mas o importante é que a gente vai falar também com a dona Joanina. Eu não gosto de falar o sobrenome porque eu patino, né? Dona Joanina, eu vou falar bom dia, porque o nosso programa é de dia, né? Bom dia. Bom dia, tudo como bem? Vai você? Está tudo bem? Tudo bem. A gente se encontra nas feiras, às vezes num velório, vem num casamento. E hoje nós descemos aqui para baixo, né? Ah, que ótimo, mas para mim foi uma grande surpresa. Gostei muito, sabe mesmo? Porque fazia anos que a gente quase sempre se via. E agora houve um espaço que não deu. Eu não também, deu eu fui sabemos. Político, não vim mais para cá. E nós estivemos na casa da senhora ali, na casinha que Oswaldo e Margarete capricharam com a senhora. Casa linda. Lá tem dois quadros da Santa Ceia. É, sim. Um grandão. Aquele grande eu ganhei no dia das bodas de ouro do Padre Egídio. Ele trouxe da Itália. Padre Egídio. Ele já me deu Padre presente Egídio. Também. É, ele justamente trouxe da Itália. Aquele. E tem o outro lá aquele no quarto. Aquele de madeira. É. Não, eu vi aquele de madeira. O de madeira veio de Mato Grosso. Do meu irmão, do meu filho. É, eu ganhei do meu filho, também justamente no quarto bodas. Tem outro, você ia falar? Lá no quarto tem um mesmo que eu ganhei nas bodas de prata, que o Padre Egídio trouxe também da mas Itália. É da Santa Ceia também? Não, é uma Nossa Senhora. É porque aqui na casa da Margarete tem dois aqui, três. Tem, mas esse aqui justamente mesmo o quadro mesmo do lado entrando mesmo no lado direito fui eu que bordei. A senhora que bordou aquele quadro italiano, é muito lindo, né? E lá na Como salinha... é que chama aquele bordado? Russo. O pessoal que faz caminhada turística, eles passam aqui, faz refeição, vocês preparam o café, né? Ainda continua fazendo. Eu vi uma mesa ali, aquela mesa eu fiquei impressionado. Ela falou que a madeira que é angelim, não sei do que. Ela deve ter uns 6, 7 metros de uma prancha só, né? É, só uma prancha. A gente que morou na roça, que viveu na natureza, eu fico olhando detalhe por detalhe. E a senhora mexe muito na terra, né? Eu mesmo. Justamente, eu comecei a... Eu sempre gostei um pouquinho, sabe, de lidar, porque eu lecionava 3 períodos, nunca tinha tempo. Três períodos de aula. É, do estado, tinha de manhã, depois no município, depois do almoço, e à noite para adultos. Naquele tempo tinha bastante gente na zona rural? Tinha. Eu estava com 90 alunos aí. Olha para mim. Thank you.
Ambra Luz, a loja especializada em acabamentos e decorações para a sua construção. Temos telhas naturais, esmaltadas em diversas cores, tijolos e pedras decorativas, pedras para jardins, pedras térmicas para piscinas, calçadas para rampas, churrasqueiras pré-moldadas com kit giratório elétrico, grande variedade de mesas de pedras, revestimento rústico como pedras, tijolos em diversos modelos e plaquetas para revestimento de parede e mais dezenas de artigos decorativos. Ambra Luz do amigo Daniel. Entregamos para todo o Vale do Ivaí há mais de 25 anos no mesmo endereço. Rua Osório Ribas de Paula, 1454, em frente à Igreja Divino Espírito Santo. Telefone 3423-0323. Ambra Luz, a solução ideal para construir o seu espaço de lazer. Está pensando em trocar de carro? A Finincast Veículos tem o que você procura. Está precisando vender seu carro? A Finincast compra à vista. Quer dar seu carro de entrada em um novo veículo? Temos a melhor avaliação da cidade. Venha fazer o melhor negócio na hora de comprar, vender ou trocar de veículo na Finincast Veículos. Contamos com duas amplas lojas, com grande estoque de marcas e modelos, com ótima avaliação do seu usado, qualidade, confiabilidade e respeito ao consumidor. Veículos seminovos, revisados e periciados com procedência. O seu melhor negócio está na Finincast Veículos. E se precisar financiar, temos parcerias com os maiores e melhores bancos e financeiras do Brasil. E podemos ajudar a escolher as prestações que cabem no seu bolso. Finincast Veículos. Venha nos fazer uma visita. Na Avenida Curitiba, 1538 e na Avenida Paraná, 204. Anexo ao Posto Brasil Sul 2. Alô, meu povo! Alô, Apucarana e toda a região. Quem vos fala se apresenta. Sou doçura, sou pimenta, sou grosso e gentil. Sou trovão, sou tempestade, sou do campo da cidade. Eu sou o Marco Brasil. Agora é pra valer. De 14 a 17 do mês de novembro. Tá chegando a hora. Rodeio mais esperado do ano na região de Apucarana. Vem aí, rodeio Expo Tilápia 2019. Com a presença dos melhores cowboys, grandes companhias de rodeio, grandes shows. No primeiro dia, na abertura, dia 14, a narração é minha, Marco Brasil, tem João Lucas e Walter Filho. Dia 15 tem Manute. Dia 16 tem o grande João Lucas. Dia 17, DJ Wagner. Atenção, amigos e irmãos caminhoneiros. Só fera, local, shopping tropical. Mais uma realização, Pesqueiro Rei do Peixe. Você é o nosso convidado de 14 a 17. O chão vai tremer em Apucarana. Sensacional rodeio de Apucarana. Depois de tantos anos, a narração do grande Xandão, voz comercial padrão Boca, e a narração na abertura é minha, Marco Brasil, você é o nosso convidado. Tchê, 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 tchê. Clientes do transporte coletivo de Apucarana, não use dinheiro no ônibus, utilize o cartão Passe Fácil. Não perca tempo e torne sua viagem mais rápida. Com ele você tem mais praticidade, segurança e economia. Venha até a nossa loja e faça seu cartão Passe Fácil. Rua Rio Branco, número 652, sala 4. Para mais informações ligue 3047-3177. VAL, transporte de qualidade. Só no Supermercado Econômico você encontra qualidade lá em cima e preços lá embaixo. Show de qualidade com preços imbatíveis. São ofertas de arrasar em todos os setores da loja. E você ainda tem o atendimento mais simpático da cidade. Lojas super organizadas e a maior variedade da região. Ah, não esqueça de conhecer a nossa padaria. Tem muitas delícias esperando por você. E se acabar o gás, temos o gás mais barato de Apucarana. Por isso, está comprovado. É muito mais vantagem comprar no Supermercado Econômico, com duas lojas em Apucarana, na Avenida Minas Gerais, número 2373, e na Avenida Mato Grosso, número 1452. Aos domingos atendemos até às 13 horas. Supermercado Econômico, o cifrão da economia. Atenção, pecuaristas de pequeno, médio e grande porte.
Dê o melhor para o seu gado de leite ou engorda. Conheça a ração peletizada e farelada da Nual. Vendemos em qualquer quantia. E para equinos, temos a ração Nual Horse. Nual Nutrimentos do Amigo Martins. Venha nos fazer uma visita. Estamos instalados na rua José Campoi, número 163, no Parque Industrial Sul. Em frente ao Exército de Apucarana, saída para a Califórnia. Telefone 43-3423-7001. Eu disse Nual Nutrimentos. Já reparou que existem flores em todos os momentos da sua vida? No nascimento, aniversário, namoro, casamento, Dia das Mães e todas outras datas importantes. Pois é, flor todo mundo gosta. E Apucarana tem WM Flores, com todos os tipos de flores. Deixe seu jardim, sua floreira muito mais bonita. Vendemos no atacado ou varejo com vasos a partir de R$ 3,00. WM Flores, na Avenida Minas Gerais, número 2457. A 50 metros do supermercado econômico na Vila Nova. Fone 3422-0210 e 99932-2955. Atenção Apucarana e Vale do Ivaí. Não perca nossa feira de flores que vai acontecer de 5 a 8 de dezembro na nossa loja. Aí, estamos de volta, é o Brentão na TV, obrigado você, passa o nosso programa pra frente, se inscreva, vem apresentar, mostrar seu talento aqui, e eu mandando aqueles abraços, enquanto, tem o Tonho Baiano, o homem do cabelo bom, Tonho Baiano, aquele abraço, a Suzamara Bisca, o Sidney, seu Antônio Bisca, Dona Yolanda, o Delei, pessoal que faz cavalgada, né, que compra ração lá na Nual Nutrimento. Os pessoal que faz cavalgada, lá tem ração pro gado de leite, pro gado de engorda, para equinos. E olha, anual é a ração premiada do Paraná. Parabéns, viu, Martins? Uma grande indústria de ração em Apucarana. Tem aquela pata de boi, serve para vaca da leite, serve para o animal cavalar também. Lá na saída para a Califórnia, em frente ao quartel, telefone 3423-7001. 3423-7001 é o telefone da Anual Nutrimentos. Encontrei as meninas, eu estava fazendo caminhada, Angelita, que é filha da Vera, cabeleireira, e a coleguinha Ana, ela falou, nós não perde seu programa, Brentão. Então, é todas as classes estão vendo o nosso programa, todo lugar, é dentro do cemitério que a gente está, o pessoal está falando. O Elio Miquelão, obrigado da jaca. Faz uns 3 dias que ele trouxe a jaca lá em casa, e não é que a jaca já madurou? Aí, como diz o italiano, escuta o cheiro de longe. O italiano é maneiro escutar cheiro, já ouviu falar isso? Já viu gente falar, escuta o cheiro? Meu avô, minha mãe estava fritando aquelas carnes. Ele falava, eu escutei o cheiro, né? Coisa de louco, italiano. E ele era surdo, rapaz. Falar em surdo, você sabia, você telespectador, que o lagarto é surdo e a banha do lagarto era um remédio para surdez. Lá na roça, o pessoal queria banha de lagarto para curar a surdez. E o lagarto é surdo. Você pode dar um tiro perto do lagarto que ele não vai embora. Você viu que coisa interessante? Então tem coisas que contradizem, né? Igual o veneno que é aplicado, o veneno da cobra, é um contra-veneno, né? São coisas interessantes. E falar em tiro, tem o coati, né? Que eu estou doido para atualizar uma matéria no coati aqui. Se você der um tiro, o coati pula da árvore com a mão no nariz. Se ele bater o nariz no chão, ele morre. Então uma pituca, sabe o que é a pituca? Vamos falar pilunga. O Rodrigão, mandar para o Rodrigão aqui. O Rodrigão, eu gostava de dar umas pilungas, pitucas. Né? Então você dá uma pituca no nariz do coati, ele morre. Então, quando ele pula da árvore, o cara dá um tiro, eles pulam, mas pula tudo com a mão. Sabe, isso aqui é história. Imagina quando eu ficar velho, eu vou ser contador de história, né? Velório, essas coisas, né? Porque velório é uma coisa triste. Tenor Tomazinho, do Adriano Correia, e ele e o seu Delfino, encontramos esses dias também, falou, ah, não tem de jeito para ele, tem que contar mais causos. Falei, não, hoje tem que aproveitar esses meninos que são bons demais, né? Bom, agora o microfone é com vocês. Vocês fazem show, vocês tocam para tudo quanto é lado, né? Isso. Nós vamos fazer um porri agora de valsa. O povo gosta dessa valsa. Valdir, mas e o telefone para... Nós temos o cartão aqui, bonito, né? Tá aqui, ó. Depois eu pego o cartão. O telefone é 043-996-533134. Falar com o Valdir Gaiteiro, Grupo Elo Fandangueiro. Elo Fandangueiro. Vamos repetir? Vamos. 043-996-533134. Muito bem. Leva esses meninos que são bons, hein? Anima baile, anima qualquer festa, não? Tem bastante. Quanto mais gente, melhor, né? Precisou de alegria, estamos juntos. Verdade.
Fica pra vocês o microfone. Vamos falei, fazer irmão. A valsa aí agora. Opa. O porteiro. Aquela música manjada. Essa música pode ter, tem que ser verdade, isso aí, viu? A música do porteiro. Vamos lá. Vamos lá. Porteira aliviar, diga que eu preciso entrar, quero te ver mais uma vez. Ou será que eu possa escalar no 13º andar? Só chega a rir daqui um mês. Eu estou me acabando na saudade, que a minha felicidade está na mão desse porteiro. Ele deve estar me ignorando, por me ver aqui chamando, por você o dia inteiro. Ele deve estar me ignorando, por me ver aqui chamando, por você o dia inteiro. Será que ele não foi com minha cara? Ou é apaixonado por você? Alguma coisa está me escondendo. Não sou Tomé, mas quero ver pra crer. Daqui não saio e ninguém me tira. Eu vou ficar gritando aqui na rua. O preto inteiro vai saber quem sou. Sou seu escândalo de amor. Se der por isso, é culpa é sua. Mesa de bar pra vocês aí agora. Senta um pouquinho aqui comigo. Vou pedir mais uma pra nós dois. Eu sei o que se passa, meu amigo. A dor da solidão que vem depois. Eu já sofri assim como você. Mas hoje eu aprendi uma lição. Um homem quando vive dois amores acaba abandonado igual um cão. Mesa de um bar, lugares onde às vezes um homem chora por ter um grande amor que foi embora. Eu apago a luz num copo de cerveja. Mesa de um bar, eu quero essa mulher comigo agora. Mas sei que vou passar mais uma hora bebendo com os amigos nessa mesa. Eles foram em duas numa, né? Duas músicas em uma. Que beleza, o grupo Valdir Gaiteiro e Elo Fandangueiros. Eu quero mandar um abracinho. O programa tá quase chegando no final, mas tá bom demais. Por mim, nós ia até mais tarde. Mandar pro tiozinho do pastel. Teve um episódio aí contra o tiozinho, Canal 38 registrou, nosso colega de trabalho, eu vi no Moto, vi no Elber, que faz Jornal da Manhã, eu vi nos outros programas do Paulo, todo mundo passou, porque é uma matéria curiosa, né? Ele é um trabalhador, uma pessoa maravilhosa, tiozinho do pastel ali, na esquina ali perto da antiga lotérica Mariporã. Tiozinho, a população está com você e Deus gosta muito de você, porque você é uma pessoa sempre honesta. Meu amigo Daniel da Ambraluz, parabéns pela loja, você sabe que a Ambraluz é uma loja maravilhosa, você que está construindo, tem, quer fazer aquele espaço de lazer, lá tem tudo que você precisa. Telhas coloniais, várias cores, esmaltada, né? Tijolos decorativos para você fazer uma montagem especial aí no, na sua área de lazer. Pedras decorativas, pedras para piscina, pedras térmicas, né? Também tem aquela churrasqueira pré-moldada com kit giratório elétrico, espetos. E aquela mesa bonita de pedra. Tem, vendeu numa semana, vendeu 8. Para o Vale Ivaí, pessoal que tem isso. Aquele espaço de lazer, que é uma mesa bonita de pedra, e ela é pintada com pintura estilo madeira. Coisa mais linda, e custa mais barato do que uma mesa de madeira. Eu fiquei impressionado com o preço. Aonde é que fica a Ambraluz? Há 25 anos no mesmo endereço, na rua Osório Riba de Paula, em frente à Igreja Espírito Santo, Divino Espírito Santo. Telefone 3423-0323, do amigo Daniel. A Val Transporte Coletivo, um abraço pessoal da Val, os motoristas, hoje quase não precisa mais de cobradores, todo o pessoal da Val. A Val com ônibus novos, transportando os passageiros com todo carinho, com todo cuidado, para Apucarana, né? Já que a gasolina está cara, estacionamento está difícil,
Vamos de volta que a gente ganha mais. Beleza. E o Pesqueiro Rei do Peixe? Todo domingo, quer dizer, aberto a semana inteira. Ali na Rodovia do Milho. Lugar de você almoçar, comida boa, hein? Leva seus amigos, né? Vai lá passear, pescar, desestressar, almoçar, comer uma porção. Pesqueiro Rei do Peixe. Rapaz, tinha uma coisa para falar do Brasil. É uma curiosidade. E eu falei assim, se eu tivesse que comprar um carro novo, como é que eu ia colocar a placa Brasil? Eu queria colocar Apucarana, eu amo essa cidade. Aqui é a cidade de boa educação, boa administração, num povo maravilhoso. E eu, por exemplo, vou passear em Curitiba, vou na praia, eu não posso mostrar que eu sou de Apucarana. Que a placa, hoje tem um modelo, é obrigatório você colocar a placa Brasil. Eu amo o Brasil. É o melhor país do mundo. Não vou dizer que os políticos são, o país é o melhor país do mundo. Agora, o Brasil não identifica. Eu vi isso de uma. Eu tava, parei o carro, Cornélio Procó, eu falei, isso é a pessoa de Cornélio, né? Então, eu ainda falei, será que eu não posso colocar no meu carro, se eu mudar de carro, a placa de Apucarana? Porque eu vou perder a identificação de onde eu moro. Tem uma coisa que não, sabe, não entrou na minha cabeça. Eu vejo uma placa, eu vejo um carro, eu quero saber de onde que é. Porque eu não é desse carro que está visitando a nossa cidade. Brasil. Talvez é de uma cidade perto, que eu tenho parente lá. Eu tenho parente de Caloré, mas eu ia perguntar, você conhece o fulano lá em Caloré? Meu parente. Mas não tem a placa. Eu achei uma coisa, não sei se foi maneira de arrecadação, o que foi, eu sei que é uma coisa que... Fiquei pensando, fiquei triste com isso. Não é mesmo? Vou ficar isso. Com meu carro velho a vida inteira só para ficar Apucarana na placa. Bom também. Boa? Boa. Fala nisso, dá tempo dos meninos cantar mais uma, né, produtor? Então, esses meninos veio, vou falar que caiu do céu, mas veio de mão beijada. O Helder contactou, né, Helder? Então vamos lá, vocês ficam à vontade. Vamos fazer um forró para vocês agora aí, dar uma diferenciada, né, Silvio? Agora vai vamos. Ser um forró. Vamos lá fazer. Vamos dar um cadinho pro pessoal perceber um pouquinho o que a gente faz. O pessoal não fala, não, só toca vaneira, toca bugio. Não, a gente... Cantou uma sertaneja. É mesclado, é tudo, mesclado. Tudo um pouquinho. Então tá bom. Vamos lá, então. Vamos lá. Valdir Gaiteiro e Elo Fandangueiro. Vamos dançar, moçada. Amor, por favor, não me chavo. E fica assunto que contigo eu me amarro. Pois teu cheiro, teu sabor que me atrai. Só é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar, vem dançar e sobe um pouco. E fica assunto que contigo amor é meu. Se pegar, te abraçar em sete beijos. Só é bom quando você diz que vai embora. Aô, seu marido é ruim. Vamos lá. Seu marido é ruim. Quem é bom sou eu. Larga seu marido, mulher, e vem morar mais eu. Seu marido é ruim, quem é bom sou eu. Larga seu marido, mulher, e vem morar mais eu. Seu homem é mal acabado e você sempre destaca. Ele não te leva shopping porque é um monte de vaca. Agora se homem fosse e logo vem morar comigo. Aqui tem cabelo bom, sou homem de saco grosso. Seu marido é ruim, quem é bom sou eu. Larga seu marido, mulher, e vem morar mais eu. Seu marido é ruim, quem é bom sou eu. Larga seu marido, mulher, e vem morar mais eu. Vamos lá! Ela não larga eu não largo ela. Ela não larga eu não largo ela. E quando chego lá em casa, vou fazer amor com ela. E quando chego lá em casa, vou fazer amor com ela. Tá bocado minha mulher, sei que eu não valo nada. E onde vai rolar briga, quando chego lá em casa. Tá bocado minha mulher,
esquecer que eu não valo nada. E onde vai rolar briga quando chego lá em casa? Depois da briga, chego o pepetinho dela, chamo ela de beijinho e ela vem me abraçar. Ela larga eu não largo ela. Ela larga eu não largo ela. E quando chego lá em casa, vou fazer amor com ela. E quando chego lá em casa, vou fazer amor com ela. Arrô! Rapaz do céu, esse grupo tá entrosado, hein? Barbaridade. Mas eu, nordestino, né? Mas eu. Mas lá no nordestino eles falam assim, onde chove pouco e o mato é verde. Sabe o que as árvores lá conserve mais tempo verde? Porque eles têm uma batata naquelas... A maioria das árvores, você pode cavucar que você vai encontrar uma batata. A raiz tem aqueles caroços. Como fosse um papo, né, de caroço. Tem aquelas batatas e aquelas batatas são cheias d'água. Os animais, o lagarto, alguma coisa, eles cavucam ali para comer no tempo da seca. Por isso que ela preserva aquele depósitozinho e ela sustenta mais tempo verde, né? E aqui no sul já não faz depósito embaixo. Cada coisa, né? Nordestino. Ó, eu quero mandar um abraço para o pessoal da Wendel, da loja que a Apucarana precisa conhecer, chama WM Flores, é uma loja nova. Para todo o Vale do Ivaí, mais de 50 espécies de flores para você comprar no varejo no atacado. Deixe o seu jardim, sua casa, sua floreira bem mais bonita. Venha conhecer WM Flores na Vila Nova, 50 metros do supermercado econômico. E olha a surpresa. Eles vão fazer uma exposição, um feirão de flores em dezembro, dia 5, 6, 7 e 8. São 4 dias de feirão. Entra caminhão, mas caminhão de flores. Não é negócio de caminhonetinha, não. É caminhão, aqueles fogão. 3 caminhões esses dias carregando de flores. É uma coisa... Distribui flor para o Vale do Ivaí inteiro. Quer o telefone 999-322955. Parabéns para o Wendel, um grande empreendedor, um jovem empreendedor que veio trazer esse empreendimento para Apucarana. O programa acabou. Nosso produtor diz assim, tchau e benção, mas eu quero agradecer vocês de um tamanho, né? Agradecer o Weber por ter contactado, o Valdir Gaiteiro, o Gil, o Adriano e o Cício, o Cicinho. O Cício, o nome já é de, lá do Nordeste. Padre Cício, né? É Dedé, é aquela coisa toda, né? Obrigado, Cício. Cício, a gente conhece há muito tempo. Nosso agradecimento fica com vocês. Eu agradeço vocês demais. Agradeço a Deus por essa oportunidade, nosso apreciado por essa oportunidade. E o pessoal todo que está aí nos prestigiando e o pessoal que está aí, o Elber, o pessoal todo que está por aí, que deixa a gente à vontade aqui. Um abraço, obrigado mais uma vez por essa oportunidade. Obrigado, ser grande vocalista. Valdir. Muito obrigado a vocês e mais esse momento passamos junto aí, né? Graças a Deus. Junto nós aqui, milhares de telespectadores. Isso, e muitos aí. Quantas casas nós estamos? Isso, aí é que bonito. Aí é bonito, né? É bonito. O pessoal bateu o pé, teve gente que dançou, né? O pessoal dançou na sala, bonito. A música animada, trouxe muita alegria. Agradecer a todos vocês pela oportunidade, minha família, meus amigos de trabalho e meus irmãos aqui, meus companheiros. Isso. Muito obrigado. Deus que abençoe todo mundo com essa oportunidade. Amém. É. E continua abraçado no contrabaixo. Oh. E como sempre, olha, daqui a pouco tem o programa do Matãozinho, hein? Já tem o Matãozinho, não liga não. E o Bretão vai embora agradecendo a Deus pela oportunidade, conforme disse o Gil. Agradecer a direção, o Cazu, o Juliano, o nosso produtor que é o Anderson, o colaborador o Elber Lima, que é jornalista e polivalente. E agradeço você, telespectador. E muito obrigado aos nossos bons patrocinadores que mantêm o nosso programa no ar. Fiquem todos com Deus. Um abraço do Brentan e até no próximo domingo, se Deus quiser.